No aniversário de 104 anos do Lar São Domingos, a unidade móvel do Cine Alagoas vai prestar vários serviços gratuitos na sede do órgão, como a criação de currículos e o encaminhamento para entrevista de emprego. A ideia é atender cerca de 230 famílias carentes assistidas pelo orfanato. Também serão emitidas a primeira e a segunda vias da carteira de trabalho digital, além de orientações de como acessar este aplicativo. Durante o resto do ano, o ônibus do Cine vai percorrer vários bairros de Maceió e algumas cidades do interior do estado.